Ei meninas, e aí, tá tudo bem com vocês? Bom, hoje eu trouxe para vocês essa fogueirinha aqui, pode ter enfeitando a mesa, né? Ou pode estar também, pode estar entregando como uma lembrancinha com uma paçoquinha, né? Pode ser também um convite, pode estar pregando um convitezinho aqui atrás também, né? Aí vocês vão fazer de acordo com o que vocês interessarem, tá? O que nós vamos gastar aqui? Olha, nós vamos gastar 4 pedaços de EVA, 4 pedaços de 1 centímetro por 40, tá? Amarelo, 4 pedaços também do mesmo tamanho, de 1 centímetro de largura e 40 de comprimento, né? O vermelho e o laranjado. Tá? Todos eles na mesma medida, pra gente fazer a fogueirinha, tá? E para fazer a base da fogueirinha, nós vamos estar gastando 4 pedaços de EVA na cor marrom, tá? 10 por 13, tá? 13 aqui e 10 aqui. Deixa eu medir para vocês verem. Aqui, ó. 13 e 10, tá? Então é 10 por 13. Eu dei uma coladinha nelas aqui, ó, para facilitar, tá? Então vocês vão precisar de 8 marrom, ó, de 4 marrom e 4 na cor bege, né? Mas eu vou estar colocando amarela mesmo, que é a que eu tenho, para vocês verem como é que vai fazer, tá? Mas quem quiser colocar, aqui eu nem coloquei, só usei a marronzinha mesmo, ficou bom, tá? Eu dei uma pregadinha nela ali para evitar ele soltar na hora que você estiver fazendo. Vocês vão pregar assim, ó. Tá? E vão reservar. Então vamos lá? Não é difícil, tá? Às vezes vão pegar o pedaço de EVA, vai pegar o meio dele, né? Aqui é o meio. Né, com a cola quente, é usar todos os amarelos. Esse tamanho aqui dá um tamanho bom. Se vocês quiserem menorzinho, é só vocês encurtar no tamanho do comprimento da tira, tá? Vocês vão estar colocando todas assim, ó. Nós vamos vir com outra cor, vem com a vermelha. Pode fazer com papel mais durinho também, tá, gente? No lugar do EVA. Agora com feltro não dá, não. O feltro é muito mole, eu tentei fazer com feltro, não deu certo. Vendo? Fui colocando os intervalos, ó. São coisinhas fáceis de fazer, né, gente? Não tem dificuldade, não. Muito fácil fazer. Você vai pegar um círculo de EVA, você pode usar a cor que você quiser, vai ficar por dentro. Vamos colocar no centro dele ali. Agora aqui você pode estar colocando, ó, uma paçoquinha, uma balinha, né? Agora é só fazer isso aqui, ó. Ficou coloridinho, ó. Vou amarrar com esse barbantinho aqui, ó. Ou pode ser um barbante, né? O que vocês tiverem aí. Pode ser um pedaço de tecido também de chita, né? Ó. Vendo? Isso aqui vai nem precisar de cortar. Se for um convitezinho, pode até colocar o convite aqui assim, ó, né? Agora nós vamos estar fazendo a lenha, tá? A lenha vocês vão estar enrolando, né? Ó, você vê que eu já colei aqui no amarelo, né?
Mas vocês podem estar colocando o bege. Vou pôr um pouquinho de cola aqui de uma vez para ele não soltar. Esse aqui, ó. Os 4 tá pronto, né? Vamos enrolar. Ó, colocou 2, ficou mais altinho, vocês viram a diferença? Esse aqui eu coloquei só um, né? Ficou mais fininho. E esse aqui ficou uma fogueirinha mais alta, né? Agora nós vamos colando ela aqui. Pronto aí. Pronta a fogueirinha. Aí vocês podem estar ou fazendo ela para fazer, mandar um convite pro pessoal, né? Ou então pode estar usando também para enfeitar a mesa, né? Ou então até mesmo de oferecendo para as pessoas, né? No momento da festinha, né? Com uma paçoquinha ali dentro, umas balinhas, né? E é isso aí que eu trouxe para vocês hoje, tá? Tchau para vocês!